Olha ele aí, aqui Moreno do canal Arcade VG, para você aqui, Cadillacs, Dinossauros de 1992, da Capcom. Quem vai jogar uma partida para nós aqui, a nossa amiga André Mestre. E aí Moreno, e aí galera do canal, pessoal simpatizante aí, gosta dos jogos. Vai jogar uma partida aí agora. Vamos lá? Me dá um teste aqui agora, por favor. Antônio, me dá um teste, por favor. Colocando um crédito aqui, gente. Vamos lá. Colocou. Gente, a gente tá no Fliperama, tá? Então, Fliperama Bar do Antônio, na Ceilândia Sul. Então, aqui vocês vão estar escutando outros ruídos, outros barulhos. E é assim mesmo, é realismo, tá? Realismo, tá? Isso aqui é realismo, tá? Não é literatura não, mas é realismo, tá bom? Vamos lá? Então é o seguinte, eu escolhi o Mustapha, são 4 opções para jogar. Eu escolhi o Mustapha porque a jogabilidade dele é melhor, tá? Eu e o Moreno, a gente decidiu jogar esse jogo aqui no modo mais difícil que se tem, né? Que é o modo RADASH, né? Então a gente decidiu jogar nesse modo por quê? Porque não valeria a pena jogar esse jogo no modo normal, né? Porque já existem alguns vídeos desse jogo no modo normal, né? E o pessoal jogando no computador, jogando num quartinho e tal, esqueminhas, né? Entendeu? Então a gente decidiu jogar esse jogo aqui no fliperama mesmo, na rua, né? E nesse modo mais difícil, tá? Que é o modo Hadash, tá bom? Então você não repare não, você vai ter alguns barulhos aí, alguns ruídos, outras pessoas jogando em outras máquinas. Aqui no Bar do Antônio são outras máquinas, tem 5 máquinas aqui, tá? São máquinas de 1000 jogos, The King of Fight 2002 original, são várias máquinas aqui, tá? Ficha é 50 centavos, tá gente? A fichinha aqui é 50 centavos, tá bom? As máquinas, elas têm uma conservação boa, né? Os botões estão funcionando, né? O controle tá bom, o joystick tá bom. Pode ser que você veja o inimigo. Pode ser que você veja o inimigo, né? Te dando pancada em mim e tudo mais. Você, pô, mestre, você jogando aí e tal, parece tão difícil, o cara jogando parece tão fácil. O cara jogou sem ninguém encostar no cara tal, o cara não levou um golpe e tal. Cara, se ele estiver jogando esse modo aqui, eu acho muito difícil ele não errar nenhum golpe. Eu acho muito difícil. Porque esse modo aqui, cara, é um modo muito difícil mesmo. Eu já zerei esse jogo aqui no modo normal, né? Que a maioria das máquinas que você encontra nos fliperamas, elas estão no modo normal, né? E já zerei algumas vezes no passado. Nesse modo aqui, Hades, eu nunca zerei, tá? Porque ele é muito difícil. Embora eu tenha tentado no passado umas 4 ou 5 vezes, eu não consegui, tá, gente? Mas aqui, o Moreno tá exigindo que seja nesse modo, né? Pra ficar bacana, né? Então vamos lá. Diz que o mestre dá conta, vamos lá. Vamos lá. Então vamos lá. Não vou deixar acordar o calango, porque se deixar acordar ele, né? Nesse modo aqui ele fica muito perigoso. Tá? Vamos lá. Isso. Isso. Vamos lá. Pois é, gente, está no fliperama, então vocês vão estar escutando esse barulho aí e tal. Perdoa, leva a mão não, tá? A gente não tem jeito, não tem como a gente silenciar as pessoas. Elas estão nos seus direitos, né? Se comunicar, tá? Vamos lá. Não leva a mão não, isso aqui é realismo, igual o mestre falou. É realismo, tá? Opa. Deixar as comidas pra trás, não preciso pegar ela, tá? Vamos pegar esse barril aqui, estamos chegando aqui no segundo chefão. Vamos finalizar ele aqui rapidinho, não vamos dar mole. isso, deixar tudo para trás. Não quero que a bateria do seu celular descarregue você assistindo o vídeo. Fica comigo aí, fica comigo, tá? Opa, isso. Vem cá, vem cá, vem cá, cadê? Vem cá, vem cá. Toma, encaixadinho. Toma mais uma voadorazinha. Isso. Como que você fez isso? Toma. Toma na... Isso. O menino ali não tomou o remédio dele, controlado, então é assim mesmo, tá? Peço desculpa a vocês, eu vou falar pro menino tomar a tarja preta dele ali, porque ele tá dando, batendo palma de nada por nada. Vamos lá. Opa. Tá. Isso, garoto. Pode gritar mais, atrapalha o vídeo do mestre. Atrapalha, não tem problema não, a gravação do mestre. Mas mesmo assim o mestre vai continuar, vai lá. Isso, porque não tem como editar, não vou editar, e é isso aqui mesmo. Toma. Isso, garoto. Isso, garoto. Isso, finalizei o segundo chefe com rapidez, tá? Vou deixar esses pontos pra trás. Vamos lá? Vamos agora pra terceira fase agora, tá, gente? Vou apertar o botão aqui pra agilizar. Terceira fase é a fase do deserto. Os caras não perdem uma chance de te acertar. Vou pegar logo isso aqui, pegar o carro, tá? O carro aqui, a gente joga pra baixo aqui, vamos embora, né? É o seguinte, gente. Pode ser que vocês encontrem aí por aí alguém que tenha dizendo que tá jogando esse jogo no modo RADASH, né, bicho? Sem levar nenhum golpe. Ah, mestre, deixando teus comentários aqui que eu vi um cara jogando esse jogo no modo HARDEST e com um braço só, com uma mão só, né? Tava de costas, o cara tava de costas, tá? Ele ainda tava lanchando, né? Um sanduíche com uma Coca-Cola, geladinha, mestre. O cara não levou nenhuma pancada, não morreu nenhuma vida, bicho. Ó, é o seguinte, cada um. O meu é um jogo que eu estou na rua, não é jogo editado, não tá no quartinho editado, não tem esqueminha, é vida que segue, entendeu? Se eu morrer, se eu levo pancada, eu tenho que continuar, tá? Então é isso aqui mesmo, entendeu? Ah, mestre, o cara toda hora que ele passava, ó, bateu o terceiro chefe, né? Ah, o cara passava toda hora perfect. Cara, cada um. Né? Eu joguei isso aqui e é a verdade. Eu uso as duas mãos, tá? E tô jogando de frente, tá? Não tô de costa, não. Outra coisa. Isso, esse menino ali tá meio empolgado. Vamos lá. Não tem problema, vai lá. Superzinho aqui. Isso, garoto. Mexe chocolatezinho aqui. Eliminar isso aqui logo. Vem cá, quer acertar? Sempre vai. Ó, o outro lá tá paradinho. Toma. Isso. Estamos na quarta fase, né, senhores? Quarta fase. Pegar isso aqui, pera aí, pegar isso aqui pra completar a energia. Peixezinho, né? Um sushizinho. Vamos lá, opa. E logo os dois, tudo bem. Isso, garoto. Isso. Vamos embora, né? Pera aí. Tem o menino aqui ainda, né? Nossa, menino, olha o tanto que a moto me tirou ali. Absurdo, hein? Coisa absurda. Absurdo. Cara, você conhece um jogo quando ele tá no modo Hadash, no modo mais difícil? É quando os inimigos te dão uma pancadinha, sugam uma lapada imensa, né, cara? Sugam uma lapada imensa, né? É isso aí. Entendeu? Vamos lá. Peraí, vou usar essa arma. Vamos lá, gente. Vamos lá. Pá. Vendeu comida. Vambora. Olha o tempo lá. Estamos chegando já no quarto chefão, tá, gente? Isso. Finalizar aqui, você também. Isso. Pega logo a metana pra resolver logo eles. Isso. Pronto. Vamos pro quarto chefão agora, gente. Vamos lá? Ó, perigosíssimo. Vou usar a arma aqui. Derrubar ele com duas pancadas. Isso, só foi uma, tudo bem. Duas, ótimo. Ó, você dá pancada no chefe e não suga nada. Mas quando eles dão uma lampadinha, meu irmão, energia pra porta, duas encaixadas, vamos lá. O outro não pegou, não? Toma. Toma. Quer fugir do esquema, vai lá. Opa. Sabia que ele ia me acertar. Nossa, vem cá. Isso, garoto. Isso, garoto, vamos lá. Nossa, menino. Errei o golpezinho ali. Eu que errei, foi o mestre que errou, vai lá. Isso. Toma, isso. Finalizado, gente. Sinto muito se não foi no perfect, mas isso aqui é vida que segue e é verdade. Não tem caô, não. Não tem nada editado. Isso aqui é a verdade mesmo, tá? Vamos lá. Ai, ai, ai. Não tá fácil não, hein? Vamos lá. Acordar esse perigoso. Dá um superzinho aqui. Deixa eu ver esse lagarto de cima aqui também. Uns três. O de cima incomoda demais. Toma isso, toma outro. Vou pegar aqui e ir embora. Vamos lá. Vambora, vambora. Acordar esse menino aqui logo que pra ele incomodar. Isso. Vamos embora. Isso, garoto. Isso. Vamos embora. Vamos lá. Isso, garoto. Isso. Isso. Vamos lá. Pronto. Vamos lá. Isso, garoto. Nossa, que lapada que eu tô ali. Pera aí. Isso, cadê? Deixar aqui, jogar pra cá, vamos lá, derrubei ele, joga lá, isso, isso, Aí meu irmão falou, meu filho vai vir pra jogar bicho. Quer ver? Podia ter ficado nesse cantinho aqui, mas eu decidi logo finalizar com esse pessoal. Não dá pra... Não, pra agilizar o vídeo, né, cara? Vamos lá, pegar só o que interessa. Ah, mas você tá meio agoniado. Não, tô agilizando, gente. Tô agilizando pra partida não consumir muito a sua bateria, né? Vamos lá. Tem que eliminar logo esse menininho aqui, porque ele se incomoda demais, cara. Olha lá. Isso. Estamos chegando aqui no quinto chefão, gente. Esse chefão se divide em dois. Tem que tomar cuidado com ele, hein? Isso. Isso, garoto. pegar mais nada não. Vamos embora. Quinto chefão que se divide em dois, toma cuidado com ele, gente. Pá. Opa. Isso, duas pancadas é ótimo, cara. Ó. Só deu uma, tudo bem. Duas ótimas. Ele vai sair. Eu vi que ele ia levantar, hein? Derrubei logo ele. Opa. Dá um super Z aqui só pra... Isso. Dei logo aqui pra me garantir, gente. Isso. Vou usar logo a arma aqui pra ficar certinho. O cara quis atirar nas minhas costas. Nossa, cara. Nossa, olha a parada que esse menino sugou lá. Nossa, tudo bem. Agora vem a segunda parte dele. Vou dar aquela arma fora que ela atrapalha. Sem munição ela atrapalha, né, gente? Isso. Vamos em cima desse pessoal. Olha, os caras defendem com tudo, cara. Nossa, menino, cadê a arma aqui? Filha da mãe. Nossa, hein? Vem cá, corre aqui em cima da minha... Pera aí. Nossa, corri em linha reta, vacilei ali. Eu vacilei ali. A arma aqui, eu ia pegar a arma num... Isso. Olha, viu que a metralhadora sumiu. Superzinho aqui, só pra... Vou matar ele desse jeito, ó, na voadora. Tá? Isso aí, quinto chefe finalizado. Infelizmente morreu a vida, mas vamos lá. Passa lá na frente. Aí tá aí o HARDEST. Cara, Moreno, muito difícil. Morreu, acabei de morrer uma vida, você viu aqui, né, cara? Mas vamos tentar tirar a diferença, né, mano? Porque... faz parte, né? Não tem jeito. Jogo nesse nível de dificuldade, a tela muito, mas eu vou tentar tirar a diferença lá na frente, tá? Não vou morrer no próximo chefe, que também é muito difícil. Também é muito difícil, né? Pra tentar tirar a diferença, tá? Se eu não morrer no próximo, já tira uma diferença, né? A vida na hora errada. Vem cá. Isso, galera. Isso, galera. Não quer aceitar, não, né? Espera aí. Recebeu dano no tempo, toma na cabeça. Vamos lá. Tentar ativar a diferença aqui agora, Moreno, porque eu morri uma vida ali, tô... Pensa como é que eu não tô com raiva. Todo inimigo quer tirar uma casquinha de você, todo inimigo. Todo inimigo quer tirar uma casquinha de você. Vamos lá, caminhando pro sexto chefão. Caminhando, vamos lá. Isso. Porque chega de rir, né, cara? Chega de rir porque não tem lógica isso. Tô ali socando, o cara sai da base dele lá e vem me dar um pulo em cima de mim. Sai do escuro lá, na verdade. Quer me acertar, né? Vamos lá. Gente, chegando agora no sexto chefão aqui, tá? Não posso dar mole, vou comer logo aqui, porque não tem jeito de levar essa energia com isso. Vamos lá. Isso. Esse chefão se divide em três. Isso. Acertei os dois. Que lapada, hein? Isso, você tá aquele dois ao cheio. O gordinho pegou desprevenido. Cadê o outro gordinho? Cadê o outro gordinho correndo? Quer ver? Vai vir o gordinho correndo. Vem, vem, vem. Opa! Eu sabia que você vinha. Isso. Vem cá. Tem um superzinho aqui só pra... Vou pular aqui, senão o gordinho me pega aqui. Isso. Vou pegar aqui, tentar encontrar ele no cantinho aqui. Isso. Tá controlando no cantinho aqui, a terceira parte desse chefão. Controlar ele aqui no cantinho, que é possível. Vai ver um gordinho, tudo bem. Joguei pra cá. Joguei também. Joguei também. Joguei também. Boa, isso. Finalizei. Tinha uma diferença, né, mãe? Daquela vida que eu morri ali, né? Bom, o bolo, a bolo de aniversário chegou tarde demais. Vamos lá? Pra tirar a diferença, né, mãe? Que eu morri aquela vida lá. De vacilo, cara. Na verdade, o jogo tá pelando muito, né? Mas vamos lá. Gente, estamos aqui agora na sétima fase, tá? Agora é um chefe que se divide em dois. Não, se divide em dois não, são dois chefes juntos, tá? Perigosíssimo, são dois chefes juntos, tá? Tudo aqui é muito difícil, não pode dar mole. Opa! Isso! Isso, um cantinho aqui pra não levar golpe. Olha! Ah, é? plaquinha pra ele. Você com essa placa pra você, vai. Pronto, garoto. Isso, garoto. Pega assim. Tá certo. Vamos lá. Que vacilo, hein? Nossa, me acertou de novo? Não quer não, é? Não quer morrer não, é? Jogar a bombinha pra ele ali, pra ele ficar à vontade. Jogar mais um pra ele ficar mais à vontade. Pera aí, corre, corre em cima da bomba, vai, pá! E dá, confia uma bazuca nele. Isso, não morreu ainda. 7 aças, menino. Pera aí. Nossa, levei muito golpe ali, gente, no começo da fase. Essa apela demais. Toma, toma pra vocês também. Toma pra vocês também. Toma pra vocês também, vai. Duazinha pra completar agora. Tá bom? Vamos aqui. Dar um balão isso, pegar o chocolatezinho. Isso, garoto. Vem comida, vem comida. Não veio nada, hein, cara? Tudo bem. Voadorazinha pra ficar certinho. Pra ficar normal. Toma na cara também. Nossa, menino. Nossa. Peraí, quer correr? Corre na minha perna. Isso. Pois é, gente, muito difícil, hein? Você me perdoe, mestre tá levando muita pancada, mas é porque os caras estão dando mole, cara. Estamos aqui no elevador agora, tá? Subindo uma puxa. Não, vai descendo, no caso, o Final Fight sobe, aqui faz ele descer. Me perdoe. Aqui faz ele descer, tá, gente? Me perdoe. Tá descendo pro subsolo lá, né? É onde é o laboratório, né? Tá certinho. Valeu? Pera aí, não pode dar mole, não pode dar mole, então não posso levar mole. Isso. Vem cá. Olha os menininhos aqui. Vem cá. Isso, vai você, vai você. Isso. Deixa eu dar uma encaixadinha. Isso, garoto. Isso, garoto. Tenta fechar. Aí mesmo. Isso, garoto. Isso. Peguei o cafezinho. Olha o menino da faca. Isso. Jogar pra cá, jogar pra cá. Bombinha neles. Isso. Isso, vamos lá. Jogar essa bombinha aqui pra pessoa ficar calminha. Vai lá, pera aí. Calma. Isso, pegou o gordinho descendo, hein? Dá uma corridinha aqui, voadorazinha aqui. Nossa, que não quero. Deve ser tão pancada o menino ali. Nossa, como incrível. Vamos lá, gente. Estamos chegando perto agora do próximo chefão, gente. Estamos chegando na entrada do laboratório. Ah, pode. Escapou, toma. Chegando aqui, ó, dentro da biblioteca, tá? Dentro da biblioteca. Isso. Caixadinha nesse pessoal aqui. Caixadinha nesse pessoal aqui também. Isso, garoto. Você vai ficar aqui no cantinho. Você só vai vir quando eu mandar. Isso. Encaixar você direitinho aqui. Posso perder energia, gente? Não posso. Isso, garoto. Os dois, vamos ver, que vem um barulho de energia, opa, só você que eu preciso, isso, garoto. Boa. Isso aqui é o que? Deixa eu ver. Acho que não era não. Não era não. Tá vindo, a comida tá vindo aqui ainda, galera. Esse é, não é, então esse baixo que é. Esse é. E esse é. Isso, garoto, pronto. Não quer mais nada. Não interessa ponto, vamos lá. Vamos, o tempo tá acabando, vamos lá. Usei um. Nossa. Isso, garoto. Valeu. Isso. Sai os meninos lá. Fica, pô. Nossa. Quase que eu perdi energia ali, hein, gente. Deu certo, deu certo. Estamos chegando lá no laboratório, gente. Ó, o laboratório lá embaixo, das profundezas. Né? Vou colocar esse aqui bem aqui, tá? E vou jogar esse aqui lá em cima daquele... Isso, garoto. Isso, vem cá. Vem cá. Isso. Vem cá, pera aí. Você tá bom, você. Você logo. Isso. Vem um chicatinho, que bom. Isso. Você pega todos numa sequência só. Deixar o cachorro quente, deixar tudo aí, gente. Ó, por fim, chegamos no sétimo chefe, que é dois chefes ao mesmo tempo, perigosíssimo. Gente, o chefe mais perigoso do jogo, esse aqui. Não é o último chefe, mas é perigosíssimo, gente. Perdoe seu... Pera, tem que acertar os dois ao mesmo tempo, vai. Ó, um atrasou, nossa, um atrasou de propósito. Toma aqui. Nossa, o outro já jogou com... Nossa, menino. Acerta os dois. Isso. Acerta os dois. Isso. Nossa, nossa, nossa. Eu errei o botão, meti o dedo do ladinho. Pensa como é que não doeu o dedo. Filha da mãe. Acerta os dois, vai. Opa, ó. Querendo me acertar. Vou morrer mais não. Então sube aqui. Isso. Não cabe o jogo, o cara não tava pulando, o outro se levantou-se. Que chefe, filha da mãe, fantástico. Então sube, pessoal. Nossa, acertou os dois. Ave Maria. Olha o super, cara. Isso. Isso, acertou os dois. Sai da frente, pô. Então super. Nossa, cara. Isso, acerta os dois, vai. Isso, acerta os dois, vai, acerta os dois. Um morreu, vai. Acertou. Maravilha. Gente, quase morri duas vidas, cara. Voltando a ver. Vou comer uma rosquinha só pra comer, vai. Tchuc. Pra não ficar também, né? Também, velho, calma. Nossa, gente. Você vê como é que é. Morri uma vida. Os blocos, hein? É. Morri uma vida, agora estamos para a última fase agora, gente. Última fase do jogo. Você tá assistindo aí, você fala, ah, mestre, eu vi um cara lá, ele não leva nenhuma pancada, tava de costa tomando Coca-Cola com sanduíche. Porra, bicho, conta história, pelo amor de Deus, vem cá. Opa, opa, peraí. Opa. Isso, velho. Isso, não pode dar mole aqui não, gente. Isso. Vem cá, tirei na lua esse lagarto. Vem cá, olha a velocidade do lagarto. Tu é doido. Pera aí. Toma. Toma, gente. Toma. Toma, gente. Isso. Toma, gente. Toma. Isso. Menino, tentei virar pra socar a faca, não deu tempo. Mas tá valendo. Vamos lá. Vamos lá. Vou dar um fincate nesse gordinho aqui, peraí, ó. Tanto olho que saiu ali. Ai, nossa. Vamos lá. Acabou eles? Vamos lá. Tá logo metendo aqui logo. Tá ficando logo bacana. Isso. Vem cá, vem cá, vem, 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 vem. Vem. dar uma também na saída. Isso, garoto. Pô, rapaz. É não, hein? Deu um golpe errado aqui. Opa. Toma. Toma, filha da mãe. Isso. Finalizado aqui. Descendo lá pra baixo. Lá embaixo tem energia, tá? Mas não pode dar mole. Pessoal virando um churrasquinho aí, né? Não pode dar mole, gente, pizzazinha ali. Isso. Estamos zeradinho, bastante cuidado, gente. Não pode dar mole, a última fase aqui é a última fase, gente. Mas na frente ele que é mais perigoso. Aqui tá suave, tem um controle, tá? Modo RADASH, modo mais difícil do jogo, gente. Não é brincadeira. E outra coisa, realismo total. Eu morri vida, eu me levei pancada. Você tá me acompanhando desde o começo. Não tem edições, não tem esqueminhas, não tem, sabe? Não tem fake aqui não, gente. Não tem programa de trapaça, não tem nada, gente. É fliperama, nós estamos ao vivo aqui na rua, no Fliperama Bar do Antônio. Opa, pega fogo. Não posso dar a porta aqui não, gente. Opa. Isso. Queima lá, deixa o pessoal queimar um pouquinho. Queima lá, gente. Queima lá. Isso. Acaba logo com isso, vai. Bora. Acaba logo com isso. Olha, menina. Quer acertar? Vamos lá. Vamos. Acertar logo, menino. Toma. Você também, vai lá. Isso. Pronto. Isso, passando aqui. Vamos descer mais pra baixo, hein? Pula. Isso, galera. Agora sim nós estamos lá no subsolo mesmo. Entendeu? É onde o chefão tá, tá? Lá na frente. Ele não tá aqui não, tá lá na frente. O último chefão, tá? Ele não deixa de também ser muito difícil, tá, gente? Mas na minha opinião ainda é mais difícil que os dois lagartos. Os dois lagartos é covardia demais. Vamos lá. Tem energia, né? Preciso dessa energia. Pera aí. Isso. Bom. Vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos lá. Nossa, cara. Não é pra ter feito isso aqui, mas tá vendo. Não, meu Deus, não é pra ter feito isso. Nossa, nossa. Fazer gracinha ali. Fui fazer gracinha, perdi a arma. Fui fazer gracinha, perdi a arma. Não podia ter perdido aquela arma. Nossa. Tudo bem. Pode me bater porque eu tenho comida aqui. Nossa, nossa. Levei pancada. Mas vou ganhar conta esse patento, né? Vamos lá. 0 a 0, velho. Tentei, pensei que ele sair embaixo. Peraí. Já que ela tá fazendo isso, né? A outra tá fazendo isso, vamos. Só isso de pancada. Só isso de pancada. O tempo acaba, irmão. Isso. Ah, Maria, nossa, não posso perder essa vida. Não, reta fica. Sabe, menino. Oh. Isso. Vamos lá. Vamos embora, gente. Quer me pegar? Bom, zeradinho de energia. E é isso aí. Deixa essa faca. Vou levar aquela faca ali também. Pra dizer que eu não levei nada pro chefão. Dá essa faca de presente pra ele. Moreno, tô no último chefe agora. É isso aí. Vamos lá. último chefão. Agora a gente apresenta a vocês, ele se divide em duas partes. A primeira parte é um inimigo conhecido que a gente conhece, que é esse dragãozinho, que ele é meio fácil, né? Basta pegar ele na sequência, solta, vai andando, vai vem. Isso. Oh, apareceu aqui embaixo. Apareceu embaixo, cara. Parece um telesporte, cara. Incrível. Já sei que esse jogo tem esse perigo, ó. Apareceu. Tá tentando dificultar. Eu conheço o jogo. Conheço. Eu guardo essa faca. Puxa, é por última parte. Nossa, cara. Só isso aqui, gente. Eu bastava fazer só isso aqui nesse menino, ó. Tentei pegar, mas ele me caiu. Duas vezes ele quebrou a sequência. Ó. Ó. Vai subir lá, é? Vai pegar? Toma, pega uma chute na cara. Nossa, Moreno do céu. Moreno do céu. É o último chefão, gente. A cobra vai fumar aqui agora. A cobra vai fumar aqui agora. O último chefão, a comunicação lá e tal, tentando explicar porque tá fazendo isso com os animais, com os bichos. Ah, derrubei ele, mas não pode, eu acho que eu passo dele ele. Bora, o tempo lá não tá muito favorável a mim. Nossa, deu um balão ainda mesmo assim nele. Opa, vem cá. Vem cá. Ai, que foda, eu dei um chute, velho. Olha o tempo. Joga a faca, joga nele. Joga outra faca nele. Joga nele. Dá uma voadora. Isso, garoto. Corre aqui. Acerta ele lá em cima. Deu o balão nele pra trás. Acerta ele. Ó, ele cavou ali. Isso. Cavando pro outro lado. Opa. Nossa, eu ia dar uma encaixada dele aí. Deu uma encaixadinha nele. Joguei pro outro lado. Derrubei ele. Ele antecipou pra não errar o balão, cara. Opa, não cai isso não. Vou correr aqui. Ó, 58, 57. Pera aí. (29, 28). Ele tá nervoso. Ele quer porque ele quer me pegar, hein? Ele quer porque ele quer me pegar. Corre, corre daqui. 13, 10, vai. Acerta ele aí. Nossa, bola muda. Boa, garoto! Sério, hein? Caralho, hein? Sério, tem, viu, mano? Boa, boa! Tá, isso aí, meu irmão. Isso. Tá bem, vou até tirar a câmera aqui agora. Aí, ó. Tá aí, ó. Finalizado. Colocar meu óculos. E aí, o que você achou aí do Cadillacs aí no nível HARDEST mod? Cara, é... Sem palavras. Nossa, quem acompanhou, deixa eu comentar, cara. É, interessante, cara. Só que acompanhou, muito difícil, você viu, tive perto de morrer várias vezes, teve muita pancada. É igual tava falando, às vezes você vai assistir um vídeo no YouTube lá, e o cara tava de costas, os olhos vidrados, jogando todo o dedo só, o cara só tinha um dedo. Tomando Coca-Cola, comendo sanduíche, e isso não levava nem um golpe. Cara, cada um inventa tocar o que quer. Eu tô com a vida real, a gente tá no ao vivo aqui, ó. Ao vivo. E é um modo muito difícil, o modo mais difícil. HARDEST mod. E aí, Mustapha é bom pra jogar com ele? Oi? Mustapha é bom pra jogar com ele? Cara, o Mustapha, eu acho que o Mustapha, a melhor jogabilidade, não é? Mas esse vídeo aqui também é muito bom também. Ele é muito bom. Se vocês deixarem no comentário lá que querem que eu use com esse fortinho aqui, eu também quero também, mano. Não no modo HARDEST. Eu posso normal. Né? Modo normal, né? É, esse modo normal. Pesado esse Hardest modo, né? Beleza aí. Show de bola, cara. Parabéns. Tá aí, Cadillac Dinossauro, finalizado um Hardest com uma ficha ao vivo. Está aqui, ó, Bar do Antônio. E aí, beleza? Do Antônio. Tá aí, ó, vários arcades aqui. E André Mestre finalizando aqui Cadillacs, Dinossauros ao vivo. Vou escrever o nome aqui, Moreno. Escrever o nome. Pode falhar o nome, né, cara? Salvar ele. Pessoal, vamos pra casa, né? Pessoal, vamos pra casa. Vamos lá. Isso, pra casa é escrever o nome. Muitos querem tomar o nome do Mestre, mas tem gente que não, senhor. Não é um nome, senhor, isso é uma marca. É uma marca. Não é simplesmente você falar o título. Não é título, não, senhor. É uma marca. Marca registrada. Isso aí. Parabéns, parabéns, irmão. Partida e casca grossa, hein? Difícil. Casca grossa. Senhores, deixa um like, deixa um comentáriozinho. Você pode meter dislike, não tem problema nenhum. Mas deixa um comentário, outra coisa. Você quer que a gente fizer um jogo diferente? Deixa nos comentários que a gente discuta aí, tá bom? É isso aí, pessoal. Maravilha, excelente gameplay. É praticamente um super play aqui ao vivo. Cadillacs e Dinossauro. Cadillacs e Dinossauros aqui da Capcom de 1992, finalizado ao vivo pelo grande André Mestre. Dê seu like, compartilha para os amigos amantes de jogos e a gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço, André, obrigado aí pela partida e a gente se vê no próximo vídeo. Deus abençoe.